Mulheres, não é porque você não as enxerga que estão paradas. Por vezes nos inspiramos em mulheres que estiveram invisíveis na sociedade. Irmãs, mães, filhas, mas também somos ótimas como cientistas, professoras, policiais, administradoras, físicas e tudo mais que quisermos ser. É por isso que hoje eu convido você, mulher, a se tornar uma inspiração para outras mulheres. Eu sou mulher, mãe, negra, jornalista, por trás e em frente às câmeras. Este é o meu legado. Legends never die when the world is calling you. Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you play for reaching greatness, relentless you survive. Eternity.